E a Nika tá melhor? Perguntou e ela disse que tem. O telefone não vai tocar? Nenê! É o nenê, ele tá se vendo? Tá. Olha, é o nenê ali. Dá tchau pro nenê. Tchau. Tá. Manda um beijo pro nenê. Ai, agora manda um beijo assim, ó. Com a mão. Ai, que coisa boa! O que mais você pode mandar pro nenê? Oh, beleza! O que mais que ele pode mandar? Ele pode dar um sorriso. Dá um sorriso pro neném. Oh, que sorrisão! E a língua? Mostra a língua. Mostra a língua pro neném. O linguão. Cadê o nariz do neném? Ó, oh, atende o telefone. Atende ele. Alô? Que neném bonito. Pisca pro neném. Pisca. Não. Pisca um pouco pro neném. Faz o coelhinho. Pisca. Namora ali o neném. Tá fazendo já. Faz um coelhinho. Coelhinho. Mostra o coelhinho pro neném. Quem é aquele ali? É o Davi? É o Davi? Cadê o nenê da mamãe? Aqui! Ah, cadê o nenê da mamãe? Aqui! Aqui! Ô, Davi, como é que o sapo faz? Pula, pula, pula. Pula. Como? Pula, pula. E Davi? E o pintinho? Meu pintinho amarelinho. Cabe aqui na minha mão, quando quer comer bichinho, com seus pezinhos ele pisca o chão, ele baixa as asas, ele faz pio, pio, mas tem muito medo do gavião, ele baixa as asas, ele faz pio, pio. Então, eu faço assim agora, Davi, ó. Ó, Davi. Faz assim então, ó. Lava o cabelo pra mostrar pro neném como é que é. Lava o cabelo. É, é isso aí. Cadê tua barriga, Davi? Tu tem um dodói na barriga? Oi, cadê o dodói da barriga do neném? Cadê a barriga? Neném! Papai! Tchau, tchau. Manda um beijo então, agora vamos desligar. Tchau. Tchau.